Galera, dê uma passadinha lá no meu novo canal, nosso novo projeto aí de gameplays fora futebol, mano. Então, corre lá que tá tendo um gameplay muito legal e detonados de séries, jogos antigos, né? E também vamos estar trazendo vários jogos online pra divertir vocês. E também não se esqueça de passar no canal do Passe de Bola, meu Thumb Maker. Os primeiros links ali na descrição pra vocês estarem desfrutando esse conteúdo. Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte galera, estamos de volta aqui no Rumo ao Estrelato de PS2 e vamos lá, continuidade da nossa série. Partiu o jogo contra o Mônaco com a setinha vermelha e fora de casa. Pra quem não lembra, né, perdemos pro Dijon ali no último jogo e acabamos caindo ali pra sexto lugar, mano. Mas o que separa a gente do segundo lugar, apenas 3 pontos, teve uma grande reviravolta, né, nessa tabela. O Girondino estava atrás da gente até a última rodada e acabou passando ali. Ficou logo em segundo lugar, ok? O PSG já é campeão desde a primeira rodada. e perdeu nenhum jogo, né? Tá com 18 vitórias, 3 empates e 0 derrota, mano. Vamos enfrentar o Mônaco que tá ali com 37 pontos também. Não podemos deixar esse G4 abrir muita vantagem, né? Então, espero ganhar do Mônaco nessa partida aí pra gente pegar uma posição boa nessa tabela aí, ok? Vamos lá então, Mônaco fora de casa. Vamos lá então, partiu o jogo contra o Mônaco fora de casa e só vamos, mano, só vamos. Nossa, galera, olha só isso, mano. Um carrinho que lesiona o jogador, não foi falta, mano. O juiz nem sequer cartão amarelo vai dar, mano. Eu sei que é nosso, não é nosso time mais, mano. Foi meio exagerado isso aí, hein, cara. Foi forçado, pra vocês verem que isso realmente acontece, cara. Pela primeira vez, eu vi isso acontecer, mano. Um carrinho que não foi falta e lesionou o jogador, mano. Não foi na bola, não foi falta. Loucura isso aí, hein. Esse patch tá muito esquisito. Ó, lesionou mesmo. Acabou a caveira do cara. Galera, eu não tô entendendo essa máquina, velho. Tá usando muito, tipo, chega a ser revoltante o tanto de número de L1 e triângulo que eles estão usando, velho. Sério, de muito desnecessário. O cara tá aqui do lado dele, vão lá usar L1 e triângulo, tá ligado? Cara, chega a ser irritante, mano. Sério mesmo. Eu não falo assim, ah, não vou dar rage nessa série. Não vou dar rage nessa série, mas acontece alguma coisa surpreendente, tá ligado? Cara, chega a ser irritante o número de L1 e triângulo que eles usam, cara. Não serve pra nada, nenhum L1 triângulo foi efetivo até agora nesse rumo estrelato, mano. Sério, nenhum. Galera, olha só, mano. Peguei o cara de novo, ó. Vou mostrar a replay aqui, mano. Outro carrinho meio esquisito, ó. Tá, peguei um pouquinho na bola, mas, mano, naturalmente isso aqui seria uma falta, né, cara? No jogo isso aqui seria uma falta. Bom, muito loucura, né? Esse patch tá muito, muito bugado a questão de arbitragem também. Até sair do jogo, galera. Mais um empate, cara. Não é possível, não é possível, mano. Não é possível. Ai, quanto mais lá em cima a gente fica, é pior pra ganhar, cara. Nunca vi isso. Olha aí. Caraca, mano. Agora já veio um empate, agora já era. Vai ser só até o final do vídeo e vai ser empate, vocês vão ver. Beleza, galera? Vamos lá então, jogo contra o Angers. Só vamos, setinha amarela pra esse jogo aí, mas setinha acho que vai dizer, não dizer nada não, né? A gente já jogou com uma setinha vermelha contra o Mônaco agora e não deu em nada. Vamos ver agora a Angels, né? O nível um pouco mais abaixo. Porém, se o time não colaborar, não vai dar certo. É o chute de longe, meu Deus! Que golaço, mano! E tá aí. Mangani! Golaço de fora da área, cara. Tá difícil, cara. Tá difícil. Olha só que pancada, esse aí merece replay, hein, mano. Nossa, que drible curto, vocês viram, velho? Um drible curto pra sair dos dois, nossa. Ah, se eu tivesse uma habilidade boa agora, mano. Ah, se eu tivesse. Aldoré. Aldoré, na verdade, né? Zero defendeu. Tinha que ser gol mesmo, cara. Ninguém marcou, velho. Olha isso.
Cara, quando desde o meio campo, ó, pra aqui. Devagarzinho. Ninguém marcou pra essa jogada no fácil, caramba. Pô. E jogar agora o jogo contra Stade Rennais. Beleza? Vamos lá então em casa agora. Espero que o time frie um pouco a cabeça, né? Vamos relaxar, aproveitar que a gente tá em casa agora. Mano. Tá precisando, hein? Ó, o Daniels daqui mesmo. Já falei até meio desanimado porque já dá pra saber que não vai ser, né? Ó, o Grenier! Isolou! Ó, sacou, tentou encobrir, mas o goleiro tava preparado, mano. Bela defesa. Olha só, mano, que jogada do Daniels! Faz! Espalma! Ah, não pra lá, goleiro! Pô! Caraca, mano, boa, belo cabeceiro do Daniels ali, quase uma assistência pro Delort. Os caras chegando, sacou de novo de cabeça agora. Por cima. Ó, o Suleiman Camara na travessão, o cruzamento do Daniels, mano, que quase nunca falha. Lá vem o Daniels de novo. Sai. Ah, sai, mano. Três? Pra que isso, cara? Pô. É muita apelação na marcação, cara. Três pessoas pra segurar o Daniels, mano. Um jogador que nem tem habilidade direito. Ah, sério, hein, mano. É muito desespero. Por incrível que pareça, ainda estamos em sexto lugar. Estamos apenas 3 pontos do G4, mano. Imagina se a gente tivesse, pelo menos, ganhado ou empatado os jogos que a gente perdeu e ganhado os jogos que a gente empatou. Estaria muito lá em cima, cara. Muito lá em cima mesmo na tabela. Olha isso. Apenas 3 pontos separam, que é o Lyon, né? Que é em quarto lugar. Ali na ponta do G4 a gente tá com 36, né? Sexto lugar. Ah, mano, agora vai ser meio difícil, mano. Eu só quero que o time faça um gol, mano. Só isso que eu quero. Um gol só. Porque eu não poderia ajudar em nada. Eu tô com a setinha preta. Setinha preta, mano. Setinha roxa agora. E aí vai ser difícil de eu fazer alguma coisa. Eu sei, eu não consigo fazer nada. Ó. Vamos aí pedir pra Deus pro time fazer alguma coisa aqui. Pelo amor de Deus, mano. Eu mesmo não vou conseguir fazer quase nada. Só vou passar a bola. Boa, belo passo pro Suleiman. E bola sobrada, ninguém. Podia ter corrido um pouquinho mais, hein, Suleiman. Só um pouquinho mais. É, tomei cartão amarelo aí. Ah, mano, é muito cansativo ficar jogando assim sem narrar. Se você ficar narrando aqui, você vai ficar vendo só o time burro, tá ligado? Perdendo a bola o tempo todo. Que isso realmente tá acontecendo. Desde o início desse vídeo, mano. Eu tô até meio desanimado aqui nessa parte, nesse jogo, olha só. Passa, mano, passa, velho. Caraca, olha isso. Eu vou ficar daqui mesmo, velho. Não tem jeito. Setinha roxa, o time fica burro, não se ajuda. É complicado de fazer alguma coisa. Eu tentei passar a bola ali, vocês viram, mano. O cara não passou. Sai, eu quero sair desse jogo logo, mano. Não, quando eu quero sair, eu não saio, velho. É muito cansativo o início de rumo ao estrelato, cara. É a pior fase que tem da carreira é essa. Vou fazer o que? A gente tem que aturar, né, mano? Ah, tá de sacanagem, cara. Era só empatar. Olha isso, galera. Olha isso, é só empatar, mano. Foi sempre a gol bobo, mano. Pô. Caraca, mano, fica brigando pra Europa League sempre, mano. Todo início de temporada fica brigando. Início de carreira fica brigando pra Europa League, cara. Tá osso, mano. Tá osso demais. Beleza, galera, teve uma partida contra o Nimes aqui que eu pulei porque eu não fui convocado. Perdemos de 1-0 novamente. E vamos enfrentar o Lille agora. Caímos pra nono lugar, mano. Nono lugar, nem na Europa League a gente tá agora. São 5 pontos do G4, né? Então vamos lá então, o Lille fora de casa. Beleza, galera, vamos lá então. Jogo contra o Lille aqui na casa do Manchester United. E só vamos. Nossa, cara. Como eu digo, a gente só toma gol bobo, cara. A gente só toma gol bobo, olha isso, cara. Pelo amor de Deus, cara. Os caras tão vendo. É como se os caras estivessem jogando fácil, tá ligado? E a gente aqui na merda. Mais um cartão amarelo. Mais um cartão amarelo, velho. O Rage. Já que eu não quero dar Rage, tá ligado? Então vou te contar na máquina mesmo. Foi falta por quê, cara? Ah, fala sério. Vocês viram uma coisa ali? O Daniels dali, ah.
Sempre passa por cima, igual somos a vítima. Boa. Bela, Daniel, o jogo tá na tua frente. Como é que tu erra um chute desse, cara? Não é sempre que tu consegue fazer isso, mano. A primeira vez não dominou adiantando e fez errado, cara. Olha só o passe do Daniel. Faz, pelo amor de Deus, aê! Pelo menos uma assistência. E tá aí, mano. Gol de Montpellier, gol de empate. Giovanni Cior. Assumido, hein, mano. 1-1. O jogo ainda é vivo. Aí, mano, assistência do Daniel. Aí, boa. A gente tem que colaborar, mano, isso aí. Nossa, de novo, mano, passe do... Nossa, por que não entrou, cara? Caraca, eu vou te falar, Giovanni Cior. Quase. Acabou que saiu os dois, né? O Giovanni Cior e o Daniel. Eu tinha colaborado por empate. Deixa eu deixar mais um pouquinho, cara. Tá, dá pra aguentar mais um pouco, né? A partida aí. Bom, galera, então eu estou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Mesmo com esse empate, subimos aí pra sétimo lugar, né? Tô todo mundo grudadinho ali. Agora estamos a 7 pontos do G4, mano. Agora é praticamente impossível. Vamos lutar por Europa League mesmo, mano. E estamos na 28ª já rodada. E vocês estão ligados como é que é, né, mano? É impossível. Bom, então é isso, vou ficando por aqui. O Daniels foi o melhor jogador da partida passada, 7.0, né? Agora que eu percebi, mano, que a gente só tá tirando nota boa, né, mano? A gente não tirou nenhum 5,5 até agora nessa temporada. Isso é bom demais pra média do menino Daniels. Então é isso, vou ficando por aqui, valeu, falou. E até a próxima, galera, com mais vídeos aqui no canal.